Boa tarde, pessoal. Estou aqui na Potência Kombi, aqui em Goiânia, setor Goiânia Viva. Esse aqui é o Mauro, dono da oficina. Chegou uma Kombi aqui, ó, uma Kombi Flex. Ela veio de guincho, de Goiás Velho para cá. E o problema desse motor Flex aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Pistão rachou, quebrou. E a biela bateu aí no bloco e quebrou. Tá vendo? Aí o rapaz, ele fazia o serviço com a outra oficina. Não estou falando mal da outra oficina, porque a gente não sabe o que foi. Mas ele resolveu trazer pra cá. Serviço honesto, com garantia. Ó. Aqui tem as Kombis. A minha tá ali no fundo arrumando. É isso aí, ó. Agora ali vai ser feito o serviço de solda naquele bloco. E a retífica geral. Cabeçote, tudo. Potência Kombi, Goiânia, Goiás.